todos? Maravilha, beleza? Mais uma segunda-feira, mais uma música dos Mutantes. E hoje vamos com outra de uma das minhas favoritas, Vida de Cachorro. E sim, está frio. Frio. Dentro do apartamento está bem gelado. Então, munido de minha touca para não passar frio, vamos passar Vida de Cachorro. É uma música que ela não é tão fácil, mas também não é tão complexa. Ela tem um violão LR também, mas eu acho que dentro daquela proposta de fazer só um overview de como se toca a música, eu acho que eu consigo passar ela, a intenção de como tocar ela com um violão só. Já deixando aquele recado tradicional de sempre, caso você não seja inscrito no canal, já se inscreva, toque a sineta para receber as notificações, deixe o seu curtir e deixe o seu comentário, deixe o seu parecer, o que você achou do vídeo, o que você achou da música, o que você achou da tocada, o que você achou do universo. Certo? Deixe seu recado aí e é isso. Vamos passá-la então? Bom, a música foi gravada com um violão de 12 cordas, então você pode tocar com 6, tá? Porque para quem não sabe, o violão de 12 cordas nada mais é do que um violão com 6 cordas, só que 6 pares de corda. Então para cada corda dessa, você tem mais uma. Então uma dupla aqui na mizinha, uma dupla na si, que tem o mesmo som. Aí na corda sol tem uma outra corda sol aqui, uma oitava acima, uma corda ré também uma oitava acima, uma corda lá uma oitava acima e uma corda mi uma oitava acima. Mas podemos e conseguiremos tocar essa música só com o violão de 6 cordas, tá? Vou aproximar a câmera porque talvez fique melhor para vocês enxergarem as digitações, tá certo? Então, aproximando a câmera. Estamos mais perto do fingerboard e dá para ver a digitação de dedilhado aqui, do arpejado, né, que eu vou fazer. Eu acho que o Sérgio gravou isso de paleta, mas vamos treinar a mão direita, certo? Para isso, uma outra coisa importante vamos, para estudo, padronizar um dedilhado aqui, tá? Eu vou fazer aqui, ó, nota sol na corda ré, casa 5, né? E aí eu vou deixar a corda sol solta e a corda si solta. E aí casa 7 na mizinha. Isso aqui é praticamente um sol maior, né? Para a tríade de sol maior tá faltando a nota ré, mas vamos considerar sol maior, é claro, por conta da tônica e da terça maior, tá? Eu não vou procurar entrar muito na parte teórica, tá bom? Para não complicar muito a história. Então, ó, digitação da mão direita, polegar e anular, indicador, dedo médio, e aí volta pro polegar. E finaliza com anelar e médio. Tá? Então agora, acordes. Sol maior, Fá sustenido diminuto, e aí Mi menor. Tá? A nota Mi na corda ré e a nota sol na mizinha. Vamos manter a Si e a Sol soltas, tá? Abertas aqui. Então, Sol. Tá bom? Aí vamos fazer o seguinte, ó. Sol maior, Lá menor 7, tá? Na verdade o Lá menor a gente não toca tudo, né? Só a corda Lá e a terça menor aqui, que é o Dó. Só que você pode armar o acorde aqui, até porque eu acho que o Sérgio faz assim, ó. Toca... A gente não ouviu a música ainda, né? Por sinal. E aí, ó, Si menor, tônica e terça menor, e dá um slide aqui pro Dó maior. Tônica e terça maior, tá? Se você já tocou essa música alguma vez na vida, você sabe que música que é, né? É a mesma ideia de condução. Então, vamos voltar para a Vida de Cachorro. Sol, Dó maior, Si menor, Si bemol e Lá menor.
Só que nesse Si menor, nesse Si bemol, tem essa nota Sol aqui na ponta, na mizinha. Opa, desculpa. Não. Peraí que eu já tô me confundindo, vamos ouvir, vai. Já fiz bagunça já. Então essa nota Sol só aparece no Lá menor. Tá? Ele começa assim, ó. Entendeu? Ele começa assim, polegar e anular. Aí ele embala. Aí é o mesmo dedilhado. Tá? E aí começa a cantar. Estrofe. Basicamente a mesma coisa. Aí começa a pintar essa nota Sol aqui na mizinha, quer ver? Produção ainda, né? Tá? Então a gente tem o Sol com a introdução. E aí esse Lá menor 7, no final da estrofe, ou seja, na segunda frase da estrofe, agora, ele vira um Ré 7, tá? Se fizer o Ré 7 dá certo. Mas aqui a corda Sol solta. E resolve no Sol. Tá? Lá. Agora de novo. Que é o Ré 7, tá? Então, parte B, Fá com sétima maior, Mi com sétima, Lá menor 9. Mesma coisa de novo. Tá? Aí tem essa seção aqui, ó, que é um vira Lá maior. Lembra aquele shape do Sol? É a mesma coisa aqui no Lá. Volta pro Sol, Fá sustenido e Mi. Fá sustenido e Mi menor, tá? Sempre tocando a Sol e a Si solto, ó. Tá? Vamos ouvir isso? Tá? E aí repete a estrofe, né?
Aí chegamos ao final. É bonito isso, hein? Aquele Si menor, tônica e terça menor, a corda Ré e a corda Sol vão ficar soltas, meio tom abaixo, Si bemol, aquele Lá menor e resolve no Sol. E aí, às vezes o baixo não, né? Às vezes o violão faz. Fazer? Aí tem essas pontas mais... Tem várias ali que ele faz, né? Mas vamos focar mais em conduzir isso aqui. Tá? Se quiser deixar a nota Sol aqui na ponta, ó. Tá? Já é difícil de fazer acontecer. Só essa condução já é difícil de fazer acontecer. Então vamos focar aqui. Sei lá, é um conselho que eu dou pra vocês. Caso vocês tenham interesse, eu tenho uma versão para violão solo que eu fiz para essa música aí no meu canal. Vou deixar o link aqui. Maravilha! Espero que vocês tenham curtido a Vida de Cachorro, é uma das minhas favoritas, volto a dizer. E nos vemos na próxima semana. Não se esqueça de deixar o seu curtir, se inscrever no canal. E é isso. Recado dado. Até. Fui.